Deus que está nesse lugar. Chuva de bênção está caindo. Maria veio aqui pra nos abençoar. Volto pra casa com o coração alegre, cheio das bênçãos que a mãe trouxe pra me dar. Você verá o amor, a paz e a alegria, um jeito novo de viver. Você, chuva de bênção. Chuva de bênção está caindo. Todos Deus que está nesse lugar. Chuva de bênção está caindo. Maria vem aqui pra nos abençoar. Chuva de bênção está caindo. Sobre os ovelhos que estão nesse lugar. Bem forte. Chuva de bênção está caindo. Maria vem aqui pra nos abençoar. Ela veio para nos abençoar, para levar chuva de bênção sobre essa família, sobre as nossas famílias, sobre essa comunidade, para que a paz do Senhor reine nessa casa do povo.